Estamos iniciando o tributo ao artista pela Rádio TV Vozes do Brasil Web, iniciativa do radialista Djalma Chaves. Agradecimento ao Antônio Galdino, que faz a inclusão dos programas no YouTube, e agradecimento a Maria Fernanda Zancopé, que faz a inserção dos programas no Spotify. Eu sou Zancopé Simões. A Rádio TV Vozes do Brasil Web, tributo ao artista, presta homenagem a Milton Nascimento, que subiu no palco da vida em 26 de outubro de 1942, no Rio de Janeiro. É carioca de nascimento, porém mineiro de coração. Cantor, compositor, é reconhecido mundialmente como um dos mais talentosos da música popular brasileira. Tornou-se conhecido quando a música Travessia conquistou a segunda posição no Festival Internacional da Canção, em 1967. Música em parceria com Fernando Brant, Travessia, canta Milton Nascimento. Quando você foi embora, fez-se noite em meu viver. Forte eu sou, mas não tem jeito. Hoje eu tenho que chorar. Minha casa não é minha, e nem é meu este lugar. Estou só e não resisto, muito tenho pra falar. Só pela vida, me esquecendo de você. Eu não quero mais a morte, tenho muito que viver. Vou querer amar de novo, e se não der, não vou sofrer. Já não sonho, hoje faço com meu braço meu viver. Só por favor, na estrada, já não quero parar. Meu caminho é de pedra, como posso sonhar? Sonho feito. Fechar o meu prato, vou querer me matar. Vou seguindo pela vida, me esquecendo de você. Eu não quero mais a morte, tenho muito que querer amar de novo, e se não der, não vou sofrer. Já não sonho, hoje faço com meu braço meu viver.
Rádio TV Vozes do Brasil Web. Milton Nascimento nasceu em uma favela no bairro da Tijuca, no Rio de Janeiro, filho da empregada doméstica Maria do Carmo do Nascimento, que fora abandonada pelo marido. Tentou criar o menino com a ajuda da mãe, que também era empregada doméstica, mas morreu de tuberculose antes que Milton completasse 2 anos. A professora de música Lília Silva Campos, recém-casada, apegou-se à criança e quis adotá-la. A avó concordou, mas fez uma exigência, que fosse mantido o nome da mãe. Lília e o marido Josino Campos mudaram para Três Pontas, em Minas Gerais, e o menino se tornou mineiro de coração. Música gravada em 1975. Fé cega, faca amolada. Autores Milton Nascimento e Ronaldo Bastos cantam Milton Nascimento e Beto Guedes. Agora não pergunto mais aonde vai a estrada. Agora não espero mais aquela madrugada. Vai ser faca molada. No brilho cego de paixão e fé, faca molada. Deixar a sua luz brilhar e ser muito tranquilo. Deixar o seu amor crescer e ser muito tranquilo. Brilhar, brilhar, acontecer, brilhar, faca molada. Irmão, irmã, irmã, irmão de fé, faca molada. Beber o vinho e renascer na luz de todo dia. A fé, a fé, paixão e fé, a fé, faca molada. O chão, o sal da terra, o chão, faca molada. Deixar a sua we'll be right back.
Rádio TV Vozes do Brasil Web. As pessoas perguntam por que o apelido Bituca. Bituca é uma referência aos índios botocudos, porque ele fazia bico quando estava contrariado. Começou a se interessar por música por influência da mãe adotiva, que havia estudado com Villa-Lobos. Aos 4 anos, ganhou uma sanfona de 2 baixos e aos 13 anos era crooner do conjunto de 3 pontas, o Continental, de Duílio Tiso Congo. Em 1981, gravou Nos Bailes da Vida, parceria com Fernando Brant, canta Milton Nascimento. Foi nos bailes da vida, num bar em troca de pão, que muita gente boa pôs o pé na profissão de tocar um instrumento e de cantar, não importando se quem pagou quis ouvir. Foi assim. Cantar era buscar o caminho que vai dar no sol. Tenho comigo as lembranças do que eu era. Para cantar na terra longe, tudo tão bom. Tem a estrada de terra na boleia de caminhão. Era assim. Com a roupa encharcada, a alma repleta de chão, todo artista tem de ir aonde o povo está. Foi assim, assim será. Cantando me disfarço e não me canso de viver, nem de cantar. Encharcada e a alma repleta de chão, todo artista tem de ir aonde o povo está. Se foi assim, assim será. Cantando me disfarço e não me canso de viver, nem de cantar. Rádio TV Vozes do Brasil Web. Abraços Margarida Fernandes, da Rádio Sal da Terra em Mossoró. A Margarida é a voz da emissora Sal da Terra.
Ela nos acompanha e não há outra maneira de retribuir esse carinho. Abraços, Margarida Fernandes. Margarida Fernandes, Rádio Sal da Terra, em Mossoró. Tributo a Milton Nascimento, que gravou a primeira canção Barulho do Trem em 1962. Em Três Pontas, tocava em bailes com o grupo W Boys, ao lado de Wagner Tiso. Mas seu primeiro disco foi gravado em 1967, no Rio de Janeiro, com o Tamba Trio. Em 1976, gravou música em parceria com Chico Buarque, O Que Será, que também está registrada com o título A Flor da Pele. O Que Será, cantam Milton Nascimento e Chico Buarque. O que será que andam suspirando pelas alcovas, que andam sussurrando em versos e trovas, que andam combinando no breu das tocas, que andam nas cabeças, andam nas bocas, que andam acendendo velas nos becos, estão falando alto pelos botecos e gritam nos mercados que com certeza está na natureza. Será que será? O que não tem certeza nem nunca terá. O que não tem conserto nem nunca terá. O que não tem tamanho. O que será que vive nas ideias desses amantes, que cantam os poetas mais delirantes, que juram os profetas embriagados? Está na romaria dos mutilados, está na fantasia dos infelizes, está no dia a dia das meretrizes, no plano dos bandidos, dos desvalidos, em todos os sentidos. Será que será? O que não tem decência nem nunca terá. O que não tem censura nem nunca terá. O que não faz sentido. O que será que todos os avisos não vão evitar? Porque todos os risos vão desafiar? Porque todos os sinos irão repicar? Porque todos os hinos irão consagrar? E todos os meninos vão desinvestar? E todos os destinos irão se encontrar? E mesmo o Padre Eterno, que nunca foi lá, olhando aquele inferno, vai abençoar. O que não tem governo nem nunca terá. O que não tem vergonha nem nunca terá. O que não tem juízo. Não vão evitar, porque todos os risos vão desafiar, porque todos os sinos irão repicar, porque todos os hinos irão consagrar, e todos os meninos vão desembestar, e todos os destinos irão se encontrar, e mesmo o Padre Eterno que nunca foi lá, olhando aquele inferno, vai abençoar. O que não tem governo nem nunca terá, o que não tem vergonha nem nunca terá. O que não tem juízo. Milton Nascimento mudou-se para Belo Horizonte para estudar economia. Ano de 1964, quando começou a tocar em bares e clubes noturnos e compor com mais frequência. Em 1970, participava do conjunto Som Imaginário e realizou temporadas no Rio de Janeiro e São Paulo. É desse período a música Música para Lennon e McCartney. A música se chama Para Lennon e McCartney, parceria com Lô Borges, Márcio Borges e Brant. Cantam Milton Nascimento e Lô Borges. Porque vocês vão saber do lixo ocidental. Não sabem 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 do lixo ocidental. Não sabem. Não sabem. Thank you.
não precisam mais temer, não precisam da solidão. Todo dia é dia de viver. Porque você não verá meu lado ocidental. Não precisa medo, não. Não precisa da timidez. Todo dia é dia de viver. Eu sou da América do Sul. Eu sei, vocês não vão saber. Mas agora sou cowboy. Sou do ouro, eu sou vocês. Sou do mundo, sou Minas Gerais. Porque vocês não sabem do lixo ocidental. Não precisam mais temer. Não precisam da solidão. Todo dia é dia de viver. Porque você não verá meu lado ocidental. Não precisa medo, não. Não precisa da timidez. Todo dia é dia de viver. Eu sou da América do Sul. Eu sei, vocês não vão saber. Mas agora sou cowboy. Sou do ouro, eu sou vocês. Sou do mundo, sou Minas Gerais. Eu sou da América do Sul. Sou da América do Sul. Eu sei, vocês não vão saber. Mas agora eu sou cowboy. Sou do ouro, eu sou você. Sou do mundo, sou Minas TV Vozes do Brasil Web. Em Belo Horizonte, Milton Nascimento foi morar numa pensão onde conheceu os irmãos Borges, Marilton, Lô e Márcio. Suas reuniões aconteciam na esquina da rua Divinópolis com Paraisópolis, que ficou conhecida como o Clube da Esquina, onde surgiram acordes e canções de músicas que se tornaram famosas, como Nada Será Como Antes, parceria com Ronaldo Bastos, gravada em 1972, canta Milton Nascimento. Eu já estou com o pé nessa estrada, qualquer dia a gente se vê. Sei que nada será como antes amanhã. Que notícias me dão? Notícias me dão de você, alvoroço em meu coração.
Rádio TV Vozes do Brasil Web. Milton Nascimento gravou 34 álbuns. Tem 2.556 músicas registradas. É isso mesmo, 2.556 músicas registradas que foram gravadas por inúmeros artistas, muitos deles como convidado. Cantou com Maria Bethânia, Gal Costa, Jorge Benjor, Mercedes Sosa, Caetano Veloso, Simone, Chico Buarque, Clementina de Jesus, Gilberto Gil, Lô Borges, Beto Guedes, Paul Simon, Wayne Shorter, Herbie Hancock, Quincy Jones, Sarah Vaughan e muitos outros. Milton elegeu Elis Regina como sua grande musa inspiradora, para quem compôs inúmeras canções. Cáliz Bento, gravação feita em 1976, o autor é Tavinho Moura, canta Milton Nascimento. Rádio TV Vozes do Brasil Web. Optando pela carreira artística, Milton Nascimento decidiu não se casar e, mesmo vivendo sozinho, decidiu ser pai e adotou Augusto, que nasceu em 1993. Milton conheceu o menino, que já tinha 13 anos, em Juiz de Fora, e se apegou a ele como pai. Quando o rapaz completou 23 anos, foi oficialmente adotado, passando a assinar Augusto Kesruani Nascimento.
Milton declara com frequência que Augusto é o maior presente que recebeu. Música gravada em 1978, Maria Maria, parceria com Fernando Brant, canta Milton Nascimento. Maria Maria é um dom, uma certa magia, uma força que nos alerta, uma mulher que merece viver e amar como outra qualquer do planeta. Maria Maria é o som, é a cor, é o suor, é a dose mais forte e lenta de uma gente que ri quando deve chorar e não vive, apenas aguenta. Mas é preciso ter força, é preciso ter raça, preciso ter gana sempre. Quem traz no corpo a marca Maria Maria, mistura dor e alegria. Mas é preciso ter mãe, é preciso ter graça, preciso ter sonho sempre. Quem traz na pele essa marca possui a estranha mania de ter fé na vida. TV Vozes do Brasil Web.
Milton Nascimento foi sempre muito produtivo. Em 1966, escreveu em parceria com César Roldão Vieira as canções para a peça infantil Viagem ao Faz de Conta, de Walter Qualia. Sua página na Wikipédia informa também que gravou um disco nos Estados Unidos a convite do músico Elmir Deodato, onde incluiu a versão em inglês para Travessia. Essa versão tem o nome de Bridges, Pontes, né? Participou e compôs a trilha sonora de filmes como Os Deuses e os Mortos, dirigido por Rui Guerra, e atuou no filme Fitzcarraldo, dirigido por Werner Herzog, em 1981. Essa música é do Sérgio Magrão e Luiz Carlos Sá, gravada também em 1981, Caçador de Mim, canta Milton Nascimento. Rádio TV Vozes do Brasil Web. Marcelo Flores está preparando um filme para celebrar os 50 anos de carreira de Milton Nascimento. Título do filme, Milton, a Voz. E ele será interpretado pelo ator Fabrício Boliveira. A Escola de Samba Tom Maior fez o enredo em 2016 com o tema Travessias de Milton Nascimento,
e conquistou acesso ao grupo principal das escolas paulistanas. Também foi convidado pela Escola de Música Berklee College de Boston, Massachusetts, para ser homenageado na formatura dos graduados em 2016 e recebeu o título de honoris causa daquela instituição por sua vasta contribuição à música. Esta foi gravada em 1985, música em parceria com Fernando Brant, Encontros e Despedidas, canta Milton Nascimento. Rádio TV Vozes do Brasil Web. Milton Nascimento tem duas músicas muito significativas cantadas pelo público durante eventos mais recentes no Brasil. Essa música foi adotada pelo movimento Diretas Já, de 1984, e foi cantada durante os funerais de Tancredo Neves em 1985. Coração de Estudante, parceria com Wagner Tiso, canta Milton Nascimento. Quero falar de uma coisa. Adivinha onde ela anda? Deve estar dentro do peito ou caminha pelo ar.
estar aqui do lado, bem mais perto que pensamos. A folha da juventude é o nome certo desse amor. Mas renova-se a esperança, nova aurora a cada dia. E há que se cuidar do broto, oh, para que a vida nos dê. Rádio TV Vozes do Brasil Web. Milton Nascimento vai realizar neste ano a sua última turnê da carreira. É uma despedida dos palcos, mas não da música, segundo o cantor, que está aos 79 anos. Disse que jamais poderia encerrar essa parte da vida de tantos anos na estrada sem homenagear aqueles que o acompanharam sempre, sempre, sempre. Ele se refere aos fãs. A turnê começa no Rio de Janeiro, depois segue para a Europa, Estados Unidos e termina no Mineirão em 13 de novembro. E tem um detalhe, né? Quem acessou o site da venda de ingressos para a turnê de despedida de Milton Nascimento se deparou com uma fila, é uma fila virtual, mas está quilométrica. Ó, o detalhe é o seguinte, as vendas começaram no dia 18, por meio da plataforma Ticket 360. Sistema mostra uma fila virtual com uma quantidade de pessoas, estimativa de 15 mil pessoas. 15 mil pessoas na fila virtual para comprar os ingressos para a última turnê de Milton Nascimento. Eu disse há instantes que duas músicas do Milton Nascimento são significativas nos fatos recentes do país. Uma delas a gente tocou há instantes, Coração de Estudante. A outra é Canção da América, que tem sido utilizada em homenagens. Aliás, foi tema de fundo da despedida de Marçal Gomes Pato na Rádio América.
também serviu de fundo para os funerais de Ayrton Senna. Por isso a gente quer usar este momento em que Milton Nascimento anuncia que está abandonando os palcos. Música em parceria com Fernando Brant, é a Canção da América. Canção da América, cantam Milton Nascimento e o grupo Boca Livre. Estamos finalizando o tributo ao artista pela Rádio TV Vozes do Brasil Web, iniciativa do radialista Djalma Chaves, quando homenageamos Milton Nascimento. Agradecimentos ao Antônio Galdino, que faz a inclusão dos programas no YouTube, e agradecimentos a Maria Fernanda Zancopé, que faz a inserção dos programas no Spotify. Eu sou Zancopé Simões e que a gente se reencontre breve.